Projeto Amazonas. Hoje está acontecendo um jogo Brasil-Argentina, um fato típico do Estádio do Mineirão. E vocês estão aqui. Isso deixa a gente mais contente. Isso mostra que ou vocês não querem mais saber de jogos do Brasil no Mineirão, ou que o Secretaria de Cultura do Estado proporciona realmente espetáculos desfrutáveis do nosso público aqui de quinta-feira. Obrigado pela presença. Esse é mais um concerto da série Guaraná. A série Guaraná tem patrocínio da Ambev, a série do Guaraná Antártica, e é mais uma das realizações da Secretaria de Cultura do Estado, governo do Amazonas, governo José Canelo. Na noite de hoje, selecionei três compositores do século XX, primeira metade do século XX, na verdade um deles passa um pouquinho a metade. A gente vai começar com um compositor bastante desconhecido, e tem algumas razões até. Um compositor alemão de origem, nasceu em Moscou, mas é de família alemã, morou na Alemanha, que é Hans Pfitzner. P-F-I-T-Z-N-E-R, Pfitzner. Hans Pfitzner, faleceu em 1949, acho isso. Escreveu muita música, óperas. Nós vamos fazer o prelúdio da ópera Palestrina, uma ópera que fala sobre o compositor da Renascença, Giovanni Pierluigi da Palestrina, uma ópera que o Pfitzner escreveu em 1915. Então, vai ser o prelúdio do terceiro ato da ópera, que eu acho uma música linda. Por que se faz pouco Hans Pfitzner durante no final dos anos 30, ele foi muito respeitado pelo Partido Nazista. O Partido Nazista promoveu muito a música dele, e isso faz as pessoas terem uma resistência também. Mas eu pude pesquisar um pouco mais sobre a vida dele, e realmente, após a Segunda Guerra, ele podia falar mal do Partido, mas ele não tinha essa simpatia com o Partido. O Partido gostava dele, mas ele tinha associação com regimes judeus, não tinha ideologia do Partido. O que ele achava que simplesmente isso ia anular a propaganda, né, antes da Segunda Guerra. Depois que ele começou a ver realmente o que estava acontecendo na Alemanha, ele ficou na dele. Mas por isso que se faz muito pouco. Associou muito o nome dele às grandes figuras do Partido do terceiro ato, né? Então, vocês vão ouvir Hans Pfitzner, o prelúdio do terceiro ato da ópera Palestrina. Em seguida, vamos ouvir de Heitor Villa-Lobos, nosso grande Villa-Lobos, duas peças que eu escolhi. Uma delas é a Ave Maria, a cor a capela, ou seja, a capela significa o quê? Cor puro, sem acompanhamento de nenhum instrumento. Ave Maria para a coroa capela e, para terminar a primeira parte do programa, Magnificat Aleluia, pela luz. Uma obra final da vida dele, 1958, que já está mais calmo, mais cansado, reflexivo. Uma música muito bonita, mas já é um Vila Lobos comportado, mas dominando a harmonia, está com uma maravilha de obra. Queremos interpretar a Ave Maria e o Aleluia, dois coros juntos, que é o grupo vocal do Coral do Amazonas, né, o nosso querido GVCA, como a gente chama, grupo vocal do Coral do Amazonas, e o Coral do Amazonas, ambos preparados pelo maestro Hermes Coelho para o concerto dessa noite. E no Magnífico Aleluia, teremos o solo do contralto Aurean de Sondres. Ela é uma integrante do Coral do Amazonas, aqui de Manaus, que vai fazer o solo do Magnífico. Em seguida, temos um intervalo de 15 minutinhos e depois eu faço uma sinfonia de Jean Sibelius, compositor finlandês, e aí eu falo um pouquinho mais sobre ela. Então, com vocês, de Hans Pfitzner, prelúdio do terceiro
Ave Maria em português e Magnífica Aleluia. Aureano de Sombras, Grupo Vocal do Coral Amazonas, Coral Amazonas e a nossa Amazonas Filarmônica.